prisões que o anjo aparece. É dentro da fornalha ardente que o quarto homem se faz presente. Vai contigo e nada te acontece. Pois sendo caluniado, pois sendo apedrejado, que a visão a Estevão desconcedeu, ele viu os céus abertos e o filho do homem que estava perto, em pé à direita de Deus. Quer ser um vaso, quer ser usado, quer ter unção, mas é preciso descer, se humilhar de coração. Quer ser um vaso, quer ser usado, quer ter unção, mas é preciso descer, se humilhar de coração. É sendo caluniado, é sendo apedrejado então, é dentro da fornalha ardente, dentro de cova de leões, que você vai ter visões. É sendo caluniado, é sendo apedrejado então, é dentro da fornalha ardente, dentro de cova de leões, que você vai ter visões. Ser usado, quer ter unção, mas é preciso descer, se humilhar de coração. Quer ser um vaso, quer ser usado, quer ter unção, mas é preciso descer, se humilhar de coração. É sendo caluniado, é sendo apedrejado então, é dentro da fornalha ardente, dentro de cova de leões, que você da fornalha ardente, dentro de cova de leões, que você vai ter visões. Vai ter visões, revelações. Vai ter visões, revelações. Mas é preciso descer, se humilhar de coração. Mas é preciso descer, se humilhar de coração.